Oi, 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 será que a gente voltou? Acho que sim. Voltamos! Acho que agora foi. Tá bom, tudo bem. Voltamos, beleza. Bom, vocês estão, terminaram já de anotar tudo? Sim? Deixa eu só enrolei aqui com o brinco, com a máscara. Deixa eu só. Eu tava montando aqui o data show, pessoal, por isso que deu esse ruimzinho aí. Mas já tá resolvido. Deixa eu preencher aqui os diários rapidinho. E aí a gente começa a nossa conversa. Aline, né? A Aline deu uma sumida. Bom, pega o livro aí de vocês, módulo 23, que nós estamos. Bem na época do
bem na época da crise que levou ao impeachment da Dilma. E tem um outro materialzinho que também fala das reformas trabalhistas e previdenciárias no Brasil. Talvez a gente consiga entender um pouco melhor esses temas que são tão contemporâneos, né? Então, vamos nessa. Primeiramente, a gente está lá no módulo 23 do livro, na página. Na página 155, né, mais especificamente, chegamos aqui, ó, na página 162, governo Dilma Rousseff. Como a gente tem comentado aqui em sala, né, esse processo de redemocratização do Brasil depois da ditadura foi um processo amplamente democrático de baixo para cima ou foi uma transição pelo alto controlada pelos militares? O que que vocês sugerem? O pessoal de casa pode comentar também. O processo de redemocratização do Brasil após a ditadura foi um processo democrático, popular, de baixo para cima, ou foi um processo controlado, dirigido pelos militares, uma transição pelo alto? Foi um processo amplamente democrático? O Bernardo está falando aqui que foi gradual. Gradual em que sentido, Bê? Pode explicar um pouquinho melhor? E aí, gente, fala comigo, vocês nessa hora, 7 horas da manhã, vocês estão sempre tão quietinhos, é tão importante a gente poder trocar aqui. Fala comigo, vai. Ó, a Júlia tá falando que foi um processo controlado pelos militares. Ô, Júlia, tem alguma evidência que você possa trazer aqui pra gente, pra explicar por que que foi controlado pelos militares? Que elemento dá essa característica aí? Nesse processo de redemocratização do Brasil. E que elemento daria essa característica de participação popular, Ju? Você comentou aí da participação. O que está na sua cabeça, assim, em termos de participação nesse processo de redemocratização? As conquistas ali da Constituição de 88, por exemplo, que estabelece que amplia o direito de voto, inclusive para os analfabetos. A gente tem alguns momentos, sim, Juliana, de ampla participação da sociedade civil e que vai resultar na ampliação de direitos. Ali o processo da Constituinte, em 1988, né, que escreve uma nova Constituição para o Brasil. E a Constituição, gente, ela é assim, ela é a coluna vertebral de uma nação. É onde estão estabelecidos o funcionamento da República, os direitos dos cidadãos e das cidadãs. A Constituição é a base estruturante de um país, de um Estado-nação. E aí, nesse sentido, 88 foi o ano em que houve uma assembleia eleita para escrever uma nova Constituição para o Brasil que tivesse relacionada a esse novo contexto, né, de redemocratização, de surgimento aqui de uma nova república. E aí, Ju, nesse sentido, houve uma ampla participação, tanto que a Constituição de 88 no Brasil, ela é conhecida como a Constituição Cidadã. Depois de muita repressão, depois de muitos anos, 21 anos de ditadura civil-militar no Brasil, esse contexto da Constituinte foi um momento assim que os movimentos sociais acumularam muita coisa e conseguiram garantir conquistas históricas. Não apenas no que diz respeito à questão do voto, que se amplia de forma irrestrita, né, o sufrágio universal, de fato, mas inclusive em outros direitos, né, o momento da criação do Sistema Único de Saúde, né, o SUS, que é a saúde pública,
É o momento, né, em que o racismo é colocado como um crime. É o momento em que se avançam em um conjunto de se avançam em um conjunto de direitos sociais importantes que até hoje a gente usufrui deles, né, os espaços de conselhos, os espaços participativos na República. Então, a Constituição de 88, ela é muito avançada do ponto de vista assim, dos direitos e da participação cidadã. O tremendo desafio hoje é que ela seja colocada em prática. Mas, para além disso, existe um processo de redemocratização que, como a Ju está apontando aqui, foi um processo de redemocratização gradual, lento e controlado pelos militares. A gente chegou a conversar aqui sobre como esse processo de abertura da ditadura foi um processo lento, gradual e seguro. Não foi isso? E isso significa o quê? Seguro para quem? Seguro para o status quo. Seguro para quem estava no poder. Seguro para esse pacto empresarial, militar, civil que se beneficiava da ditadura. Não é à toa que a gente tem uma lei da anistia de 1979 que vai perdoar torturadores e torturados. E não é por acaso que o Brasil até hoje não fez um acerto de contas com esse passado da ditadura. Então, a gente vai ter um histórico aqui dessa nova república que se inicia com o primeiro presidente civil eleito de forma indireta, foi o Tancredo Neves, que morre antes de assumir o mandato, e assume José Sarney, um vice que vem das entranhas da ditadura. Na sequência, tem o governo Collor, com todo aquele escândalo de corrupção, do confisco das poupanças, da política neoliberal, o impeachment. E aí ele sofre essa interrupção de mandato, assume o seu vice, que era o Itamar Franco, que tinha à frente do Ministério da Fazenda o Fernando Henrique Cardoso, o Plano Real, que vai alavancar a candidatura do FHC com essa proposta neoliberal e que vai garantir dois mandatos para o Fernando Henrique, incluindo um adendo constitucional, uma emenda constitucional que permite a reeleição e que relega ao Brasil um país extremamente desigual, com a inflação controlada em comparação ao que era esse contexto pós-ditadura, que a gente viu aqui também como o problema da inflação se tornou extremamente assustador, né, com índices estratosféricos, e como o Plano Real teve um papel importante no, na estabilidade econômica do Brasil, pelo menos no controle dessa onda inflacionária, mas as políticas neoliberais associadas ao Plano Real resultou num Brasil muito desigual, um Brasil com muita fome, com muita miséria. E aí a gente tem a eleição do governo Lula, que vai ser um marco na história do Brasil, um divisor de águas na história do Brasil, porque pela primeira vez um candidato de base popular, né, um homem que vem lá do interior do Nordeste, que passou fome, operário, metalúrgico da ABC Paulista, liderança sindical, ainda que seu discurso fosse bem mais moderado do que fora nas eleições de 39 e nas sequências, né, em 98, o que você vai ter no governo Lula vai ser um governo que mantém alguma medida essa agenda neoliberal, mas entendendo que o Estado deveria cumprir um papel mais importante na diminuição da pobreza, no enfrentamento das desigualdades sociais. Então, o governo Lula teve um papel ali de buscar uma conciliação de classe, uma conciliação entre os mais ricos e os mais pobres. Então, os banqueiros nunca ganharam tanto e os pobres, os mais miseráveis principalmente,
receberam muitos benefícios, não apenas em termos de programas sociais como Bolsa Família, mas inclusive um sistema de crédito que permitiu a ascensão econômica dessas famílias, um sistema de cotas que permitiu que essas gerações novas pudessem chegar nas universidades. E isso muda em grande medida a realidade social brasileira. O Brasil sai do mapa da fome durante o governo Lula. E você tem uma ascensão em massa de jovens, especialmente jovens pretos e pretas periféricos nas universidades, inclusive a expansão da universidade pública nesse momento. Mas o governo Lula também vai ser alvo de vários escândalos de corrupção. Isso, em um primeiro momento, não abala sua popularidade, ele é reeleito, ele mantém esse programa social, ele mantém essa conciliação de classes, e esses escândalos de corrupção vão se tornando cada vez maiores. Ainda assim, ele termina o seu segundo mandato como um dos presidentes mais populares do Brasil, com altos índices de aprovação. E consegue fazer o seu sucessor, ou no caso, a sua sucessora, Dilma Rousseff, que foi sua ministra-chefe da Casa Civil, ela que também é uma sobrevivente da luta contra a ditadura civil-militar aqui no Brasil, se torna a primeira mulher presidenta da República. Nesse aspecto, né, num sentido aí de representatividade das mulheres, é um outro divisor de águas para nós. Na medida em que o Lula foi o primeiro, né, dessa base do interior do Nordeste, dessa base periférica, dessa base popular, a Dilma rompe também um paradigma de homens, fundamentalmente, né, na sua maioria, homens de brancos, com poucas exceções na história da República, que de fato conseguem ocupar esse espaço de poder na nossa realidade nacional. E aí a Dilma, ela então se ocupa ali, né, constrói uma candidatura com o compromisso de dar continuidade ao governo Lula, mas com algumas características mais específicas do mandato dela. Porque a Dilma, ela já era conhecida principalmente pelo seu engajamento no âmbito da economia. E o PAC, né, o Programa de Aceleração Econômica, vai ser uma das grandes medidas, né, que ela vai se ocupar. Aí no livro de vocês, ele comenta um pouquinho sobre isso. Aqui que tinha o PAC, eu tinha visto aqui o PAC, ali logo no segundo parágrafo, né? Destacam-se os investimentos no Programa de Aceleração Econômica, que é o PAC, pode marcar isso daí. Isso aqui, em grande medida, vai ser um projeto econômico do Brasil que vai fortalecer uma característica da economia brasileira de apostar nas commodities, de apostar no agronegócio, né, de ter uma perspectiva ali de avanço, inclusive, né, da produção dessas commodities sobre áreas de florestas. Então, vai ter toda uma discussão nesse cenário aqui que vai enfrentar muitos desafios. Sentido assim, desse entendimento de que tipo de desenvolvimento econômico a gente quer, a gente busca para o Brasil. E aí a Dilma vai apostar nesse projeto, né, que reforça esse lugar do Brasil como uma economia especializada em exportação de commodities, ancorada aí nesse agronegócio, que de alguma forma contribui para uma série de impactos socioambientais que vão ser denunciados também no seu governo. Mas com esses recursos econômicos e, na verdade, esses governos que se
colocam num lugar assim de promover maiores reformas sociais, de investir mais nas desigualdades, no enfrentamento às desigualdades, eles passam por um dilema que é o seguinte: bom, para enfrentar as desigualdades sociais se precisa de grana, correto? Precisa de dinheiro para investir nas políticas, nas bolsas, né, Bolsa Família, e políticas institucionais como Minha Casa Minha Vida, que garante a moradia, né, para os brasileiros e brasileiras. Políticas, né, que foram inclusive muito polemizadas também nas mídias, como o programa Mais Médicos, em que o governo brasileiro constrói uma aliança com o governo cubano, e o governo cubano, que já tem uma tradição aí de formar médicos humanitários, né, que são exportados para vários países para prestar assistência básica de saúde em territórios vulneráveis, o Brasil faz um programa junto com o governo cubano para que cheguem médicos nos maiores rincões do Brasil para prestar esse tipo de assistência primária, sobretudo territórios que os próprios médicos brasileiros não atuam, porque geralmente as condições de trabalho não são as mais favoráveis, a remuneração não é tão convidativa, né? Então, esse processo de interiorização, ele acabou sendo feito principalmente a partir desse pacto, mas que permitiu o atendimento de assistência básica de saúde para regiões extremamente periféricas do Brasil e que até então não contavam com esse tipo de assistência. Mas esses programas sociais, para além de que ela dá continuidade, né, como Bolsa Família, que a gente viu na aula passada, os créditos, tudo isso precisa de recursos, né? E esses recursos, eles vêm desse pacto, eles vêm dessa aceleração econômica, e essa aceleração econômica gera impactos socioambientais também. Então, são essas contradições que vão se dando no processo e que vão sendo denunciadas também por movimentos sociais, né? E organizações de esquerda que muitas vezes pautam aí um cenário diferente, num trato com a natureza, com os recursos e tudo mais. Então, Dilma faz um governo, né, muito voltado para esse desenvolvimento econômico, também apostando nesses programas sociais. E em 2013, ela vai enfrentar uma crise sem precedentes, né? Quer dizer, com alguns precedentes na história do Brasil, alguns movimentos de massa, né, de âmbito nacional, que vão ocupar várias cidades, que começa, em grande medida, aqui no Rio de Janeiro, começa com o anúncio do aumento das passagens em 20 centavos, e isso gera. É como se fosse a gota que transborda o copo, né? É o estopim para o desencadeamento de movimentos de rua em que as pessoas ocupam as praças, as avenidas, para protestar inicialmente contra o aumento das passagens, mas esses protestos eles acabam se ampliando para outras frentes, para outras denúncias, para outras críticas. E o que era inicialmente um movimento mais característico de esquerda, com bandeiras pautando a questão dos investimentos em saúde, educação, no enfrentamento às desigualdades, a onda de protestos vai crescendo de maneira que vai agregando diversas posições ideológicas. Então, é muito interessante a gente observar como que aqui, em junho de 2013, teve um primeiro protesto com 20 mil pessoas com pautas alinhadas ali de esquerda. 2 dias depois, ou uma semana depois, um novo protesto já tinha 100 mil pessoas, 150 mil pessoas. Ali já não havia exatamente um campo político específico, já havia uma diversidade ideológica mais significativa, inclusive com movimentos de direita perseguindo ativistas com bandeiras de esquerda, com bandeiras associadas a partidos políticos de esquerda. Já houve um clima de tensão ali. Na sequência, na semana seguinte, os protestos chegaram a 1 milhão de pessoas nas ruas.
E aí, nesse momento, já tem fortemente marcado nas ruas um movimento associado, né, aos símbolos pátrios, à bandeira do Brasil, ao verde e amarelo, que vai se destacando no tensionamento político com grupos mais associados a essa base do governo do PT, que é uma base que vai reivindicar símbolos da esquerda, cor vermelha, né, bandeiras associadas a sindicatos, e que nas ruas esse tensionamento e essa polarização vai ganhando corpo, que mais para frente a gente vai observar, vai servir de suporte para a eleição de um candidato da extrema-direita com um discurso construído na oposição a tudo que esse governo Lula e Dilma representava para o Brasil. E aí a gente vai entender um pouquinho melhor como que essa crise no campo social, com esses protestos aqui de 2013, associados também aos escândalos de corrupção que vão se acumulando na medida em que você tem uma Polícia Federal atuando com maior autonomia desde o governo Lula, a ponto de a Dilma chega a ser reeleita em 2015, mas ela sofre um processo de impeachment, que para muitos analistas, né, pode ser entendido também como um golpe, que interrompe o mandato dela. E aí essa crise política que eu queria trazer um pouquinho para vocês, para na sequência a gente analisar aqui também o governo Temer, beleza? Então deixa eu projetar aqui para vocês, deixa eu ver se eu desligo, eu vou ter que apagar isso aqui, né? Deixa eu ver o que eu faço. Se eu consigo transferir para cá, acho que eu consigo. Muita calma nessa hora, peraí. Ah, tá meio de ladinho, mas tá bom, né, gente?
Como assim, sem sinal? Encaixado aqui, o HDMI. Foi? Samba aqui mesmo, mas acho que deu certo. Pronto. O pessoal tá em casa, tá tudo certo? Espero que sim. Vamos lá. Então. Será que está dando para ver? Ah, então eu vou para a apresentação. De vez em quando eu volto aqui. Então, o que que foi que aconteceu no Brasil, né, nesse ponto? Na área de transportes também, como a Ferrovia Norte-Sul. Então,
2015, o almirante de reserva Otton Luiz Pinheiro da Silva, que presidiu a eletronuclear, foi um dos primeiros presos sob suspeita de corrupção. E aí vocês têm o Alberto Youssef aí, que vai cumprir um papel importante no, na explanação de todo esse esquema político por trás dessa nova república, por trás dessa república no Brasil. O esquema não era novo, ele não foi iniciado no governo Lula. Ele vem, na verdade, de um elemento primordial do nosso sistema político, que acaba sendo um grande convite para a corrupção, que é o financiamento privado de campanha. Vocês sabem o que é isso? O que seria um financiamento privado de campanha? Na verdade, Marcos, isso vem antes, no processo eleitoral. Antes do político ser eleito, ele precisa passar por uma campanha eleitoral, não é isso? Essa campanha eleitoral, ela recebe um financiamento privado, que significa na prática o quê? Todos os partidos, eles têm acesso a um fundo eleitoral do Estado brasileiro, que é o financiamento público, para que eles possam ter recursos para produzir material de campanha, para fazer uma eleição, para garantir o jogo democrático. Mas, para além disso, há o financiamento privado, que são empresas que investem nas candidaturas. E quando eu falo investir, é investir mesmo, porque você vai investir, sei lá, 25 milhões na candidatura do candidato LX para ele concorrer às eleições. Então, esse candidato vai ter possibilidade de conquistar maior visibilidade no processo eleitoral, maior material de campanha, mais espaços de televisão, entre outras coisas. E uma vez eleito esse candidato, aí você vai ter as contrapartidas desse investimento todo. Então, as empreiteiras, por exemplo, elas se dispõem prontamente a financiar não apenas uma, mas várias campanhas eleitorais, que independentemente de quem for eleito, esses candidatos todos vão ter o rabo preso com eles, né? Então, os políticos que são eleitos, eles acabam estando mais comprometidos com essas empresas que financiam as campanhas do que, de fato, com os seus eleitores. Fala, Marcos. Exatamente. Então, você vai para uma campanha eleitoral, em tese, para disputar a sociedade, para disputar os votos, mas aquelas campanhas já receberam um investimento do empresariado que, de alguma forma, vai ter mais poder sobre esses políticos eleitos do que, de fato, a soberania popular ali dos eleitores, né? Então, esses políticos eleitos vão ser aqueles que vão nomear diretores das empresas estatais, como a Petrobras, por exemplo, e diretores e políticos vão recebendo propinas também para ir facilitando contratos, para encobrir obras de fachada, obras superfaturadas, que vão favorecendo essas empreiteiras que financiaram as campanhas eleitorais. Vocês lembram que o Brasil, no contexto lá dos grandes eventos, né, no contexto da Copa do Mundo e das Olimpíadas, virou um canteiro de obras. O Brasil inteiro, construindo estádios e uma série de obras de adequação para poder sediar esses Jogos Olímpicos, a Copa. Essas obras, elas contaram em grande medida com esses recursos escusos, né, com diferentes estratégias que visavam muito mais beneficiar estes empresários, especialmente empresários da construção civil, que estiveram ali no âmago dessas denúncias todas, mas que já era uma consequência desse ciclo vicioso aqui, que nesse contexto dos grandes eventos acabou se destacando a construção.
desse processo só acontece aqui no Brasil ou acontece em outro país? Qualquer país que conte com financiamento privado de campanha, e isso não é uma exclusividade do Brasil, qualquer país que conte com esse tipo de financiamento privado, isso gera um comprometimento das candidaturas. Porque quando as empresas investem nas candidaturas, elas investem com a expectativa de ter uma contrapartida, né? Então, no caso, um dos problemas, né, estruturais do sistema político brasileiro é o financiamento privado de campanha, que acaba sendo essa porta aberta para esse tipo de ciclo vicioso aqui. Não quero dizer que seja a única, e não quero dizer também que o financiamento público vai resolver todos os problemas, mas certamente fecha uma das grandes, grandes ralos, né, por onde escoa a nossa soberania popular. Começaram a aprender os doleiros e algumas cabeças chaves que atuavam nas empresas, que atuavam nas estatais, que atuavam na lavagem de dinheiro, eles foram entrando num esquema de delação premiada e que aí o monstro ali de Medusa foi mostrando as suas cabeças, né? Então, os principais delatores aí nesse contexto, né, foi inicialmente ali o Alberto Youssef, que era do doleiro responsável pela lavagem de dinheiro, Marcelo Odebrecht, aqui presidente da Odebrecht, uma das maiores empresas de construção civil do Brasil, outro também de uma grande empresa de construção civil, a Camargo Correio, o Dalton Mancini, ex-diretores da Petrobras também envolvidos, né, nesse processo.